Eu vou para São Paulo porque agora tem notícias da pecuária com Sérgio Braga. É, pelo menos um último dia útil do mês de junho, e o mês de junho já fecha com um balanço um pouco mais positivo para a arroba, principalmente em São Paulo. As negociações agora miram o vencimento futuro julho, que passa a ser o mais negociado lá na B3. Hoje, com ajuste já registrado em todas as posições, visando exatamente essa redução de animais de pasto e, lógico, a entrada de animais de confinamento, um bom número que dá uma certa folga para os frigoríficos. De qualquer forma, estão aí as cotações a futuro, o vencimento de julho a R$ 233,65. Note a diferença entre o indicador CPE Esalq 226 para o julho, R$ 233,65, uma diferença de R$ 7,65 a ser considerada para o ajuste na próxima segunda-feira. Ou o indicador sobe ou o mercado futuro recua. O agosto a R$ 239,75, setembro R$ 240,80 e outubro a R$ 246,15. A apuração feita pela Scott Consultoria, vamos lá. A oito praças, R$ 216,50, São Paulo, Barretos, Araçatuba, Boi Comum, a prazo, Três Lagoas, R$ 207. Oeste do Rio Grande do Sul, R$ 8,35 a prazo, Pelotas, R$ 8,45 também, o quilo a prazo. Próxima tela, mais quatro praças, Sul da Bahia, R$ 193, Oeste, R$ 197, MT ao Norte, R$ 203, Sudoeste do MT, R$ 204 por arroba a prazo.